No Rio de Janeiro, 11 horas 25 minutos. Está entrando no ar. Grande Jornal Rio Notícias. Jornalismo de credibilidade com o padrão Rio de qualidade. Apresentação: Cláudio Soares e Vânia Barbosa. Olá, hoje é sexta-feira, 22 de fevereiro de 2019. E hoje é o dia do Auxiliar de Serviços Gerais. E nesse mesmo dia, em 2017, há 2 anos, a NASA descobriu um novo sistema planetário com 7 exoplanetas. E estes são os destaques desta sexta-feira. Manchetes. Governador do Rio, Wilson Witzel, quer isentar valor recebido pelos servidores no regime adicional de serviço do Imposto de Renda. Paralisação em postos do Detran do Rio de Janeiro causa transtornos aos motoristas. Comitê pede medidas de proteção para as comunidades próximas a barragens. Entrega da declaração no Imposto de Renda começa no dia 7 de março. Estados Unidos vão manter 200 militares na Síria. Espanha cogita expulsão imediata de imigrantes ilegais que chegam pelo mar. O fato em foco. Esta semana foi divulgado um relatório que aponta o crescimento do número de pessoas que desistiram de procurar emprego formal. Essa linha de desalentado foi traçada pela consultoria Plano CDE, com base nos últimos dados divulgados pela Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Contínua. No ano passado, a quantidade de pessoas que desistiu de procurar emprego chegou a 4 milhões 700 mil brasileiros. Será que existe alguma possibilidade de mudança deste patamar? Vamos falar agora com Arthur Igreja, da Fundação Getúlio Vargas. Bom dia, Arthur. Muito bom ter você aqui no Grande Jornal Rio Notícias. Bom dia, é um grande prazer estar aqui no jornal para falar de um assunto que interessa tanto a população. É verdade. Quais são os principais fatores que levam para esse número crescer tanto aqui no Brasil? É um número bastante triste, porque ele é uma causa secundária do problema do desemprego. Então, ele é um desdobramento do longo período que nós estamos vivendo de falta de oportunidade de trabalho. Então, num primeiro momento, nós vemos o número de desempregados aumentar muito, as pessoas ficam tentando se realocar, buscar oportunidades, e num segundo momento elas simplesmente desistem. Então, é uma parcela menor que decide estudar, porque tem uma estrutura familiar que assim permite. Sim. Uma outra parcela acaba se alocando no mercado informal de trabalho e tem uma parcela que, infelizmente, não encontra oportunidade em canto algum, desiste de procurar e aí acaba vivendo ou das suas reservas ou através do suporte da família. Mas é o pior dos cenários. Com certeza. Você acredita que a recente reforma trabalhista pode contribuir para a reversão destes números? A expectativa é que sim. Nós não podemos observar os efeitos práticos dessa reforma, porque ela é muito importante, mas ela aconteceu num momento em que a economia estava passando por grandes dificuldades e mais do que isso. O Brasil estava passando por um momento de incerteza política que basicamente travou a economia. Então os investimentos ficaram muito parados. Com a economia voltando a crescer, nós devemos perceber os benefícios da reforma trabalhista, que é uma maior flexibilização. Ou seja, quanto mais fácil fica essa relação entre empregado e empregador, nós devemos ter um aumento da criação de vagas de trabalho. Então a expectativa é que em 2019, especialmente em 2020, essa reversão comece a acontecer. Então, de acordo com o relatório, o Nordeste é a região que maior concentra esse grupo. As causas para essa quantia, quais são, segundo a sua visão, sua experiência? O Nordeste sofreu com vários problemas. Então a economia lá é mais frágil. Tivemos todos os escândalos das empreiteiras, mas especialmente da Petrobras, que em algumas regiões causaram uma legítima evacuação de cidades. Então tinham cidades que eram movidas pelos grandes projetos da Petrobras e esses projetos se esvaziaram. Então é muito fruto da Lava Jato e também dos projetos sociais. Então, fruto da Lava Jato no bom sentido, que nós estamos investigando e os responsáveis estão sendo presos. Mas o que eu quero dizer é que o impacto econômico também é inevitável, né? E, além disso, os programas sociais, que no Nordeste acabam suportando uma grande massa que não busca oportunidade de trabalho. Então, acabam levando uma vida de subsistência, mas é suficiente para que eles não procurem emprego. Trabalho, sim. Na sua visão, como é que o governo federal pode, então, atuar para reverter esse número? Temos que dar um tempo para que isso tudo se acomode e haja um crescimento? O que você acha?
especialmente destravando a economia. Então, a expectativa, o que está muito claro para os agentes econômicos, a reforma da Previdência, num segundo momento, a reforma tributária, a simplificação tributária no Brasil, mas a reforma da Previdência é o divisor de águas desse ano. Caso aprovada, a economia deve ter uma retomada dos investimentos. Junto com isso, eu destaco aqui as concessões. Porque o governo, num momento como esse, ele pode fazer investimento para movimentar a economia. Não é o caso. O governo está completamente, aqui eu estou falando de esfera federal e estadual especialmente, sem capacidade de investimento. Quando a gente fala de projetos de infraestrutura, o Brasil hoje não consegue investir o suficiente para manutenção de estradas, por exemplo. Sim. Então falar que teremos novos projetos puxados pelo governo é uma bobagem, isso não vai acontecer em 2019 ou 2020. Uhum. Então, o principal movimento que o governo deve fazer é sair de cena, abrir espaço para a iniciativa privada, criar um ambiente mais favorável. E tem muito capital represado no mercado financeiro que deve voltar à economia real e também investimento externo. Mas tudo isso depende de um cenário mais claro que passa pela reforma da Previdência. Ok. Obrigado, então, Arthur, pela sua participação aqui no Grande Jornal Rio Notícias. Vamos falar outras vezes, ok? Muito obrigado, um bom dia a todos. Falamos com Arthur Igreja, da Fundação Getúlio Vargas. Grande Jornal Rio Notícias, locais. O Instituto Onda Azul vai promover neste sábado um mutirão de limpeza no Parque Natural Municipal Barão de Mauá, em Magé, na Baixada Fluminense. Os trabalhos vão começar às 9h30 da manhã, após o credenciamento e entrega do kit para a ação. De acordo com o coordenador executivo do Onda Azul, André Esteves, a atividade será o marco para o início das obras de infraestrutura previstas no plano de manejo concluído e apresentado à sociedade em dezembro do ano passado. Situada às margens da Baía de Guanabara, a unidade de conservação abriga vasta área de mangue, berçário natural de aves, peixes, moluscos e crustáceos que habitam ali em busca de alimento, reprodução e abrigo. Os usuários dos postos do Rio Poupatempo que estejam localizados em shopping centers ou em centros comerciais vão poder ter gratuidade nos estacionamentos desses locais. É o que determina o projeto de lei do ex-deputado José Luiz Nancy, que a Assembleia Legislativa do Rio aprovou em segunda discussão. Foram 42 votos favoráveis e 13 contrários. A proposta vai seguir para o governador do Rio, Wilson Witzel, que tem até 15 dias úteis para sancionar ou vetar. Pelo texto, os beneficiados vão precisar apresentar um documento que comprove o período de permanência nos postos do Rio Poupa Tempo. Uma fiscalização da Secretaria Municipal de Transportes lacrou 20 ônibus da aviação Paranapuã na madrugada desta quinta-feira. A ação foi feita na garagem da companhia, na Ilha do Governador, na zona norte do Rio. A empresa também recebeu 30 multas em 30 veículos fiscalizados. A equipe flagrou irregularidades como falta de vistoria da Secretaria de Transportes e Veículos não cadastrados ou baixados no sistema em operação. Somente em 2018, o consórcio responsável pela Paranapuã foi multado 2.215 vezes por diferentes irregularidades. Dentre elas, 929 atuações por operar com frota abaixo do determinado e 245 por mau estado de conservação dos veículos. E o governador do Rio, Wilson Witzel, pretende enviar para a Assembleia Legislativa do Rio um projeto de lei para isentar o valor pago aos servidores da segurança pública pelo regime adicional de serviço, o RAS, da incidência do imposto de renda. E por se tratar de um pagamento eventual de caráter estadual, o tema vai ter que ser discutido no Legislativo. A ideia do governador é aumentar a renda dos servidores sem elevar o gasto do Estado. Os agentes da Polícia Militar, por exemplo, recebem atualmente R$ 150,00 por 8 horas extras de serviço. Com desconto do imposto de renda, o valor se torna menor. A ideia é de levar a carga horária para 12 horas e o pagamento para R$ 250. Desde o começo da semana, funcionários das áreas de limpeza, segurança e emissão de documentos fazem uma paralisação em alguns postos do Detran do estado. A paralisação chegou ao quinto dia nesta sexta-feira. O presidente do Detran, Luiz Carlos Neves, afirmou que o atraso no pagamento dos funcionários terceirizados é uma situação herdada pela administração anterior. Ele disse que a antiga gestão deixou 18 prestações de serviços sem cobertura contratual para serem pagas. O presidente do Detran informou ainda que está providenciando o pagamento e aguarda orientações da Procuradoria-Geral do Estado.
No Rio de Janeiro, 11 horas 35 minutos. Cultura e lazer. Olá, Jade Marinho, quais são as novidades do Cultura e Lazer de hoje, Jade? Neste domingo, o Circo Sinuca se apresenta no Barra Shopping. O espetáculo de marionetes conta as histórias dos personagens que fazem a alegria do circo, como palhaços, mágicos, equilibristas e trapezistas. O musical é apresentado gratuitamente a partir das 5 horas da tarde. Na produção teatral, tudo começa quando o circo chega à sorridente cidade de Sorrislândia, daí um cidadão do local perde o riso ao ver o domador do circo ser mal com um leão. Além do espetáculo, o lounge na portaria recebe a oficina de pirulitos decorados a partir das 4 da tarde. A atração faz parte do projeto Mundo Infantil, que leva oficinas gratuitas às tardes de domingo do shopping. O Barra Shopping fica na Avenida das Américas, número 4666, na Zona Oeste do Rio. A Biblioteca Popular Municipal Machado de Assis promove nesta sexta-feira mais uma edição do projeto Encontro de Gerações. O evento acontece às 3 da tarde e promove debates de temas atuais, como política, futebol, saúde e cultura. Coordenados pela Associação de Amigos da Biblioteca de Botafogo, os encontros têm como objetivo valorizar a experiência daqueles que chegaram à maturidade. A entrada é gratuita. Além do encontro de gerações, o local também oferece consulta e empréstimos de livros, dentre outras atividades, de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã às 5 da tarde. A Biblioteca Machado de Assis fica na Rua Farini, número 53, em Botafogo, zona sul da cidade. Está em cartaz na Galeria Fortes da Loia e Gabriel a exposição Perdona que no te crea. A mostra explora a relação entre os campos das artes visuais e do teatro. O conjunto de obras reúne produções de artistas contemporâneos ao lado de registros fotográficos, históricos e trabalhos pertencentes a acervos teatrais. O título é inspirado no refrão do bolero Puro Teatro, do compositor porto-riquenho Titi Alonso. A exposição conta ainda com leituras e encenações de solos teatrais feitas por diversos convidados. A Galeria Fortes da Loia e Gabriel funciona de segunda a sábado, das 10 da manhã às 7 da noite. O endereço é Rua Jardim Botânico, número 971, na Zona Sul do Rio. E o Mágico de Oz vai ganhar uma série de TV pela Legendary Entertainment. O projeto, ainda sem título, é de Edward Ricord, conhecido por ter escrito os filmes da franquia Truque de Mestre e também episódios da série Jessica Jones. No seriado, ele vai ser roteirista e produtor executivo. O programa deve abordar perspectivas inéditas da obra original. Ainda não existe previsão de estreia ou detalhes adicionais sobre a série de TV de O Mágico de Oz. E essas foram as novidades do Cultura e Lazer de hoje. Eu volto amanhã com muito mais. Até amanhã, Jade Marinho. Até amanhã, Jade. Previsão do tempo. Rio e Niterói tem céu claro. A umidade relativa no ar é de 94%. Para amanhã, a previsão é de céu claro. E agora, na Ilha do Governador, 34 graus. Grande Jornal Rio Notícias Nacionais. O Tribunal Superior do Trabalho divulgou um balanço dos assuntos mais recorrentes nas varas de trabalho do país em 2018. O relatório mostra os principais temas dos processos novos que chegam à primeira instância da Justiça do Trabalho. Especialistas da área relataram que, mesmo com a reforma trabalhista, que entrou em vigor em novembro de 2017, não houve grandes mudanças nos assuntos tratados nos processos. O aviso prévio figura em primeiro lugar nos últimos 3 anos. Nos últimos 3 anos também, outros 5 assuntos ficaram no topo do ranking, como a multa de 40% do FGTS, as férias proporcionais e o 13º salário proporcional. E a Justiça Federal da cidade paulista de Jales determinou que o IBAMA inicie imediatamente a revisão do licenciamento ambiental da Ferrovia Norte-Sul no trecho entre a cidade goiana de Ouro Verde e a cidade paulista de Estrela do Oeste. A sentença foi divulgada no final de janeiro e atende a um pedido do Ministério Público Federal que estabelece a suspensão dessas obras, a cargo da estatal Valec, até que o órgão fiscalizador conclua o reexame, aliás, das condições do projeto. E de acordo com o MPF, a determinação da Justiça é resultado de uma ação civil pública de 2015.
Em julho do ano passado, o Ministério Público havia acionado novamente a Justiça em razão do não cumprimento da fiscalização por parte do IBAMA. O Brasil vai manter o planejamento de ajuda humanitária à Venezuela, mesmo após o presidente venezuelano Nicolás Maduro anunciar o fechamento da fronteira. A estimativa é fazer chegar à região fronteiriça alimentos e remédios no sábado. A data para a entrega da ajuda humanitária foi escolhida porque no dia 23, Juan Guaidó celebra um mês que se autoproclamou presidente encarregado ou presidente interino. Segundo o porta-voz, a disposição do Brasil aguarda a chegada dos caminhões vindos da Venezuela, conduzidos por venezuelanos, mesmo que isso demore mais que o previsto. E o Comitê Nacional em Defesa dos Territórios Frente à Mineração apoiou uma resolução da Agência Nacional de Mineração que determina o fechamento de todas as barragens a montante, como a que se rompeu em Brumadinho. E para o comitê, a medida representa um avanço na direção de um melhor controle governamental sobre a situação e os riscos associados às barragens de rejeito de mineração no Brasil. Mas o texto precisa de mudanças para assegurar, sim, a integridade das comunidades próximas às barragens. E, de uma forma geral, essa resolução, que foi publicada na segunda-feira no Diário Oficial da União, determina que o descomissionamento de todas as barragens a montante, que estão desativadas até o dia 15 de agosto de 2021. A Secretaria da Receita Federal informou que o prazo de apresentação da Declaração do Imposto de Renda 2019, ano base 2018, começa na quinta-feira, depois do Carnaval, e se estende até o dia 30 de abril. A multa para o contribuinte que não fizer a declaração ou entregá-la fora do prazo será de, no mínimo, R$ 165,74. O valor máximo será correspondente a 20% do imposto devido. Os contribuintes que enviarem a declaração no início do prazo sem erros, omissões ou inconsistências receberão mais cedo as restituições do imposto de renda, se tiverem direito a ela. Idosos, portadores de doença grave e deficientes físicos ou mentais têm prioridade. No Rio de Janeiro, 11 horas 42 minutos. Ciência e tecnologia. Bom dia, Bruna Moura. Quais são as novidades de ciência e tecnologia para hoje? Bom dia, Vânia. Um levantamento feito pela plataforma de pesquisa o Google e de vídeos o YouTube revelou que os filmes Nasce uma Estrela e Bohemian Rhapsody atraíram o maior interesse dos brasileiros. Os filmes foram os mais buscados nos dois sites. Além disso, quando é o Oscar 2019 e quais os filmes já ganharam o Oscar, são as principais perguntas sobre a cerimônia. Nasce uma Estrela tem 26% da popularidade brasileira. Dois estudos publicados na revista Science apontam que as erupções vulcânicas maciças ao longo de centenas de milhares de anos podem ter contribuído para a extinção dos dinossauros no final do período Cretáceo. As novas datações feitas pelas duas equipes coincidem. Uma delas descobriu que um pulso de erupções vulcânicas ocorreu pouco antes da extinção da massa. A outra é menos precisa, mas sugere que a maioria dos fluxos de lava veio após o asteroide atingir a Terra, reforçando a ideia de que o impacto desencadeou um terremoto tão grande que teria registrado 11 na escala de magnitude do momento. Já uma dupla de cofundadores de uma startup chamada Perfect Day criou um processo de lácteos que não precisa das vacas. Segundo os criadores, apesar do produto ter gosto de laticínios tradicionais, não contém hormônio, antibiótico, corantes e sabores artificiais. O leite ainda é rico em proteínas, não tem lactose e uma vida útil longa. Falando agora sobre a Rússia, a agência espacial russa compartilhou planos para levar dois turistas à Estação Espacial Internacional no fim de 2021. Até o momento, as viagens deverão ser pagas pelos participantes. Desta maneira, o objetivo é conseguir financiamento de futuras missões de maior importância científica. E essas foram as notícias de ciência e tecnologia de hoje. Até a próxima com muito mais. Até a próxima, Bruna Moura. Até a próxima, Bruna. Grande Jornal Rio Notícias. Em dia com a economia. E as cadernetas de poupança com aniversário hoje rendem 0,3715%. O dólar no câmbio comercial cotado a R$ 13,7500 para a compra e R$ 13,7513 para a venda. O euro no câmbio comercial cotado a R$ 4,2454 para a compra,
R$ 4,2480 para venda. Valor do salário mínimo, R$ 998,00. Inflação de janeiro medida pelo IPCA, Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, foi de 0,32% e a Bovespa opera em alta de 0,54%. Grande Jornal Rio Notícias Internacionais. A oposição boliviana se organiza para se manifestar contra a candidatura do presidente Evo Morales, que vai tentar se reeleger em outubro. O protesto é realizado 3 anos após um referendo que proibia o chefe de Estado de concorrer. O dia 21 de fevereiro de 2016 se tornou uma data simbólica para muitos bolivianos. Foi nesse momento que a população participou de um referendo que previa modificar a Constituição do país, autorizando o presidente a tentar um quarto mandato. No cargo desde 2006, Morales já bateu o recorde como chefe de Estado há mais tempo na presidência da Bolívia. Os bolivianos se exprimiram contra uma possível reeleição, mas o líder decidiu tentar se manter no poder e conseguiu, com o apoio da justiça, entrar na corrida eleitoral. E a França vai adotar uma definição internacional de antissemitismo, que considera o antisionismo como uma forma de crime de ódio. A afirmação foi feita pelo presidente do país, Emmanuel Macron, em um jantar com a presença de líderes judeus. Macron disse que o recente surto de ataques antissemitas na França não tem precedentes desde a Segunda Guerra Mundial e prometeu tomar medidas para combatê-lo, incluindo uma nova lei para combater o discurso de ódio na internet e a adoção da definição de antissemitismo estabelecida pela Aliança Internacional de Recordação do Holocausto. Macron disse que a definição ajudaria a orientar forças policiais, magistrados e professores em seu trabalho cotidiano. O governo da Coreia do Norte pediu ajuda às Nações Unidas e outras organizações humanitárias diante da falta de comida no país. A informação foi repassada pela ONU nesta quinta-feira. Segundo o porta-voz da organização, Stephanie Dujarric, o governo solicitou assistência das organizações humanitárias internacionais presentes no país para responder ao impacto da situação de segurança alimentar. Dujarric informou à ONU que está em contato com as autoridades norte-coreanas para analisar o impacto que essa falta de comida pode ter na população mais vulnerável e atuar de forma rápida para suprir as necessidades humanitárias. E os Estados Unidos vão deixar um pequeno grupo de manutenção da paz de 200 militares na Síria por um tempo após a retirada do país. Essa decisão foi divulgada pela Casa Branca nesta quinta-feira. Em dezembro, o presidente norte-americano Donald Trump ordenou a retirada de 2 mil soldados americanos mobilizados da Síria após a derrota dos últimos bastiões do Estado Islâmico no país. No entanto, o presidente enfrenta uma pressão de alguns conselheiros para ajustar a sua política de forma a proteger as forças curdas que apoiaram a luta contra o grupo e agora podem ser ameaçadas pela Turquia. Essa decisão foi anunciada depois de Donald Trump falar ao telefone com o presidente turco Tayyip Erdogan. A Espanha negocia com o Marrocos uma nova política que pode permitir à guarda costeira devolver imediatamente à África ocupantes dos barcos precários que chegam todos os dias lotados de pessoas sem autorização de entrada. Atualmente, todos são desembarcados nos portos espanhóis, principalmente da Andaluzia, e têm seus pedidos de asilo e residência tramitados. Em 2018, chegaram à Espanha mais de 64 mil imigrantes nessas condições. Esse recorde fez do país a principal porta de entrada da chamada imigração irregular na União Europeia. Informações dão conta de que a negociação é, na verdade, uma evolução dos convênios já existentes entre os dois países para a cooperação em matéria migratória. No Rio de Janeiro, 11 horas 49 minutos. Giro de repórteres. Bolsonaro faz pronunciamento nacional sobre reforma da Previdência. E a repórter Tainá Ferreira tem mais informações. Após apresentar a proposta da reforma da Previdência Social ao Congresso Nacional, o presidente Jair Bolsonaro fez um pronunciamento nacional sobre o assunto na noite desta quarta-feira. Ele falou que a reforma é importante para reequilibrar as contas públicas e assim garantir melhorias para todos os brasileiros. É fundamental equilibrarmos as contas do país, para que o sistema não quebre, como já aconteceu com outros países e alguns estados brasileiros. Precisamos garantir que hoje e sempre
todos receberão seus benefícios em dia e o governo tem recursos para ampliar investimentos na melhoria de vida da população e na geração de empregos. Ainda durante o pronunciamento, o presidente falou que haverá uma reforma no sistema de proteção social dos militares e que as diferenças serão respeitadas, mas que ninguém será excluído das novas mudanças. Prometeu também ser justo e disse que a contribuição será de acordo com os ganhos de cada pessoa. Ou seja, quem ganha mais contribuirá mais e quem ganha menos contribuirá menos. Além disso, todas as classes sociais se aposentarão com a mesma idade. Os homens com 65 anos e as mulheres com 62. A nova Previdência fará a equiparação. As pessoas de todas as classes vão se aposentar com a mesma idade. Mas isso não ocorrerá do dia para a noite. Estão previstas regras de transição para que todos possam se adaptar ao novo modelo. Bolsonaro também afirmou que a nova Previdência ajudará no combate às fraudes e nas medidas de cobrança aos devedores. Reportagem Tainá Ferreira. Onyx Lorenzoni garante que o ministro do Turismo não será demitido por enquanto. Mais informações com o repórter João Paulo Machado. O governo federal não irá demitir o ministro do Turismo, Marcelo Álvaro Antônio, pelo menos por enquanto. A afirmação foi dada nesta quarta-feira por Onyx Lorenzoni, ministro-chefe da Casa Civil, em entrevista à Rádio Gaúcha. Marcelo Álvaro Antônio, que foi eleito deputado federal nas eleições do ano passado, é suspeito de estar por trás de um esquema de candidaturas laranjas em Minas Gerais. De acordo com reportagem do jornal Folha de São Paulo, publicada no início do mês de fevereiro, o PSL, partido de Álvaro Antônio e do presidente Jair Bolsonaro, teria destinado R$ 279 mil para financiar candidatas a deputado federal que acabaram alcançando votações inexpressivas. R$ 85 mil desse total, segundo o jornal, foram destinados para empresas que pertencem a assessores ou sócios do ministro. Ainda nesta quinta, Marcelo Álvaro Antônio pediu para que a investigação sobre o caso, que hoje está nas mãos do Ministério Público de Minas Gerais, passe para o Supremo Tribunal Federal. Reportagem João Paulo Machado. Aplicativo Poder do Voto permite acompanhar o trabalho de parlamentares. E a repórter Cíntia Moreira tem mais detalhes. O aplicativo Poder do Voto é uma nova ferramenta que permite acompanhar o trabalho dos parlamentares e opinar sobre os projetos de lei que tramitam no Congresso Nacional. Por conta da Lei da Transparência, foi possível criar esta tecnologia que está disponível de forma gratuita para o usuário. A ferramenta veio para solucionar três problemas. O primeiro é a amnésia política, afinal, muita gente se esquece em quem votou nas últimas eleições. Com o aplicativo, essa informação fica registrada. A segunda é dar um alerta sobre as leis. Muita gente não sabe o que está sendo votado no Congresso e, por isto, não pode opinar. Por meio do aplicativo, a população vai poder ver opiniões de entidades favoráveis e contrárias que falam sobre alguma norma específica. Depois, a pessoa analisa, decide e faz o seu voto. Dessa forma, o aplicativo reúne as informações e manda para o parlamentar. Caso deputados ou senadores digam publicamente como vão votar, os robôs do aplicativo pegam o voto e fazem a checagem. Caso haja divergência com o voto do painel, por exemplo, o app avisa na hora. Ainda há uma terceira opção. Se o deputado ou senador que você escolheu nas eleições votar muito diferente do que você pensa, existe um botão que aponta qual o parlamentar do seu estado ou do seu distrito que vota mais parecido com você. Esta é uma recompensa para a pessoa que investe uma parcela do tempo para buscar a transparência e a participação. O aplicativo está disponível para Google Play e App Store. Reportagem Cíntia Moreira. Rio Esportivo. Olá, Adriano Dias. Fluminense entra em campo com expectativa para a estreia de Paulo Henrique Ganso. E você vai contar tudo pra gente agora. Combinadíssimo, Cláudio Soares. Bom dia pra você, bom dia, Vânia, bom dia a todos. E não é só o Paulo Henrique Ganso que estreia essa noite, não. Às 9 horas, aliás, o Fluminense joga com o Bangu no Maracanã. O mando de campo é da equipe da Zona Oeste, pra deixar isso bem claro. Mas o Fluminense conseguiu negociar com o Bangu pra trazer esse jogo para o Maracanã e promover, sim, a estreia do Paulo Henrique Ganso. Como eu já disse, além dele, o Fluminense vai promover as estreias também do atacante Caio Henrique e do lateral Gilberto. Já o Ayrton e o Luciano, eles estão suspensos por ele ter sido expulsos no jogo contra o Vasco da Gama. Eles não entram em campo essa noite. Tudo indica que o Fluminense vai a campo com Rodolfo no gol, Gilberto, Matheus Ferraz, Digão e Marlon,
Caio Henrique, Bruno Silva, Daniel e Paulo Henrique Ganso e lá na frente Everaldo e Ioni Gonzalez. O Botafogo também iniciou seus trabalhos pensando no jogo contra o Vasco, que acontece amanhã, 7h30 da noite, no estádio Nilton Santos. O elenco vai se preparar para esse confronto, para a abertura da Taça Rio. Aliás, o Vasco da Gama também vai ter um desfalque. O jovem Marrone, ele continua se recuperando depois de bater com a cabeça numa dividida no jogo contra o Serra. Uhum. E a diretoria Cruz Maltina resolveu poupá-lo para essa partida, então o Marrone não entra em campo. Tudo indica que o Ian Sassi vai assumir a função do jovem atleta. No Flamengo, o Everton Ribeiro vai ser o desfalque certo para o jogo de domingo contra o Americano no Maracanã. Então, para isso, o técnico Abel Braga vai promover a estreia do Arrascaeta entre o time principal. Ele já começou como titular em outras oportunidades, uhum, e agora ele começa jogando com o time, digamos, ideal que o Flamengo tem para essa temporada. Mas o Everton Ribeiro não apresenta problemas. Tudo indica que ele vai ter condições de entrar em campo no jogo contra a Portuguesa, que acontece na outra quinta-feira. Então vamos passar rapidinho os jogos que vão movimentar a primeira rodada da Taça Rio, o segundo turno do estadual. Hoje, além do jogo entre Fluminense e Bangu, ou Bangu e Fluminense, se você preferir, teremos antes, às 4h30 da tarde, Resende e Volta Redonda no Estádio do Trabalhador. No sábado, às 7 da noite, teremos o confronto entre Boa Vista e Madureira, lá em Bacaxá, e o clássico Botafogo e Vasco no estádio Nilton Santos. No domingo, além de Flamengo Americano no Maracanã, às 5 da tarde, teremos o confronto entre Cabofriense e Portuguesa lá no estádio Correão. E vamos fechar com uma boa notícia? A seleção brasileira jogou ontem, a seleção brasileira masculina de basquete venceu a seleção de Ilhas Virgens com facilidade pelo placar de 104-80, melhor dizendo, e está confirmada a presença na Copa do Mundo de Basquete Masculino que acontece, beleza, na China. Que coisa isso boa. É muito bom para o nosso basquete. E detalhe, a Copa do Mundo de Basquete vale vaga também para os Jogos Olímpicos de Tóquio. Que ótimo. Então, mais importante ainda, o Brasil ter um bom desempenho para confirmar a presença nesses eventos tão importantes que vão vir pela frente. Que legal. Aliás, o Brasil nunca ficou de fora da Copa do Mundo de Basquete. É importante deixar isso bem claro. Então, a gente fecha muito bem com essa notícia, com essa boa vitória dos meninos do basquete que estão conseguindo reconstruir esse esporte brasileiro, principalmente o basquete, que muita gente gosta. Eu gosto. É legal. É isso aí, gente. Com essas informações, eu encerro minha participação por aqui. Amanhã eu volto com outros destaques esportivos. Até lá. Até amanhã, Adriano Dias. Até amanhã, Adriano. No Rio de Janeiro, 11 horas 57 minutos. Grande Jornal Rio Notícias. E esses foram os destaques de hoje. Governador do Rio, Wilson Witzel, quer isentar valor recebido pelos servidores no regime adicional de serviço do Imposto de Renda. Paralisação em postos do Detran do Rio de Janeiro causa transtornos aos motoristas. Comitê pede medidas de proteção para as comunidades próximas à barragem. Entrega da declaração do Imposto de Renda começa dia 7 de março. Estados Unidos vão manter 200 militares na Síria. E a Espanha cogita a expulsão imediata de imigrantes ilegais que chegam pelo mar. Grande Jornal Rio Notícias. Apresentação: Cláudio Soares. Ivânia Barbosa. Reportagens: Tainá Ferreira. João Paulo Machado. Cíntia Moreira. Redação: Adriano Dias. Bruna Moura. E Jade Marinho. Na técnica: Clévia Ferreira. Coordenação de jornalismo: Lohane Alvim. E você pode conferir o Grande Jornal Rio Notícias de hoje no canal da Rádio Rio de Janeiro no YouTube. E sigam ouvindo a nossa programação. A seguir, você acompanha o programa Clube da Fraternidade. Grande Jornal Rio Notícias. Jornal.